E aí, galera, estamos aqui. Agora nós vamos ver um bloco importantíssimo, né, pessoal? Não é o bloco do carnaval, né? Mas é um bloco que vocês vão precisar fazer parte aqui para conhecer os falsos cognatos, galera. Esses falsos cognatos são importantíssimos. Cai no texto, né, para você. Você vai ter que saber como é que funciona um falso cognato no texto. Você tem que conhecer, saber que a palavra é um falso cognato, porque ela pode te enganar. E também cai questões específicas sobre falso cognato. Já caiu na SpaceX, cai, por exemplo, esse tipo de questão. A questão específica, estou falando no texto, né? No texto vem todas, né? Pode aparecer falsos cognatos em todas, mas especificamente questão na SpaceX, por exemplo. Já caiu e na EA também já caiu. Vamos dar uma olhada nos falsos cognatos. São dois blocos dos falsos cognatos e a gente vai ver o primeiro agora, né, com mais detalhes. Vejam aí a definição dos falsos cognatos. Vejam aí o diálogo entre esses dois senhores, certo? O primeiro chegou para o outro aí, o outro, e disse para o outro: "Your translation is fine." A sua tradução está fine. Boa, legal, fine. "But actual is not the same as actual. Audience is not audiência. And casualidades is not..." Então ele está dizendo que ele fez, o cara aqui, o outro aqui, fez uma tradução, a translation. Só que ele ficou lost in translation. Porque o que esse termo da língua inglesa significa? Ao pé da letra, perdido na tradução, né, gente? A pessoa, a tradução era para cá e ele foi para um lado completamente diferente. Perdeu a linha de raciocínio por causa dos falsos cognatos. Quais falsos cognatos? Nós temos o actual, que parece atual, mas não é. Audience, que parece audiência, mas não é. E casualties, casualties, que parece casualidades, mas não é, não tem nada a ver com casualidades. Então essas palavras são falsos cognatos, você também chama de false friends, falsos amigos, porque te enganam. Você pensa que é, mas não tem nada a ver, certo, gente? Então você tem que conhecer essas palavrinhas na hora de encarar um texto, certo? Essas palavrinhas são importantes, porque senão você vai perder todo o sentido da oração quando se trata de falsos cognatos, né, gente? Então a gente vai dar uma olhadinha hoje nos principais falsos cognatos. Eu vou até marcar alguns para vocês aqui, que são os mais comuns, certo? Para você não ficar lost in translation. Actual, parece atual, mas é verdadeiro. Audience, parece audiência, né, mas é plateia. E casualties, que ele ia dizendo aqui, casualidades não é em inglês casualties. Casualties são baixas em um acidente, baixa em uma guerra, morte, certo, gente? Vítimas são casualties. Então, casualties não significa casualidades. Audience não significa audiência. Actual não significa atual, certo? Então, essas palavrinhas vocês têm que conhecer, ok, pessoal? Vamos dar uma olhadinha na história dessas palavrinhas, né, gente? Ah, professor, o inglês é uma língua saxônica, né? É lá da Inglaterra. Como é que tem essas palavras parecidas com o português se a origem é completamente diferente? A gente vai descobrir aqui rapidamente por que que existem essas palavras na língua inglesa tão parecidas com o português, certo? Então, gente, nessa charge acima, o autor da tradução comete equívocos ligados a algumas palavrinhas que confundem, né? O actual, o audience, casualties, palavras que parecem muito semelhantes entre as línguas, no caso, o inglês e o português. Nem sempre dizem a mesma coisa, isto é, nem sempre tem o mesmo sentido. Esse tipo de palavras e expressões pode confundir não só o tradutor, o rapaz que apareceu ali, mas também você, o leitor, na hora que vai encarar um texto. É sobre elas que falaremos ao longo dessa aula. Para isso, antes, vamos conhecer um pouco da história da língua inglesa, Diegão, e perceber por que que existe esse tipo de palavra no inglês.
Vamos lá. A evolução das línguas. Em seu processo de evolução histórica, a língua inglesa passou por várias transformações e foi influenciada por diversas outras línguas, não só. Várias línguas influenciaram o inglês, viu, gente? Com as quais teve contato. Aliás, todas as línguas, em seu processo histórico, ganham e perdem vocábulos. Tem a sintaxe transformada, tem os seus sons também ampliados ou reduzidos, enfim, passam por alterações significativas e constantes, inclusive no regionalismo, né, gente? Aqui no Ceará tem um rebolar no mato, que se eu falar para você o que é, ele rebola no mato, a pessoa vai pensar o quê? Que vai entrar no meio de um matagal e começar a dançar, né, gente? Aqui nós temos a nossa regionalidade. Rebolar no mato aqui é você pegar uma coisa e jogar fora, certo? Então isso é natural na formação de qualquer língua, inclusive dentro do mesmo país, um regionalismo, certo, gente? Todas as línguas vivas, assim chamadas, em oposição àquelas que não mais são faladas em nenhuma localidade, como o grego arcaico, o sânscrito e mesmo o latim, estão sempre em constante processo de transformação que obedece a fatores sociais, econômicos, culturais e estruturais, né, gente? Então, existem esses detalhes, até mesmo na sonoridade, né? Existem estudos que dizem que o cearense, Diegão, é fanhoso desse jeito por causa do calor, né? Ela é muito fanhoso por conta do clima, da temperatura, né? Então, até nisso também influencia, ok? A língua inglesa, em especial, tem uma longa, complexa história que é perpassada pela cultura de muitos povos. As Ilhas Britânicas guardam resquícios da presença humana desde antes da última era do gelo, quando ainda estava ligado ao continente europeu e ao Canal da Mancha, e o Canal da Mancha ainda não existia. Esse canal foi criado há cerca de 7 mil anos e isolou os povos que viviam nesse território do restante do continente. Esses povos elaboraram a cultura próspera e sobre a qual pouco se sabe até hoje o que acontecia ali. Em 1066, após a famosa Batalha de Hastings, essa é a famosa história, né? Que o Duque da Normândia, que fica no norte da França, ou seja, o francês, né? Origem latina. O país de 1,5 milhão de habitantes, que é que ele está falando aqui, é a Grã-Bretanha, né? Vê a cultura francesa exercer uma grande influência sobre os costumes, a sociedade e a língua falada na Bretanha durante os 300 anos seguintes. Então, esse período foi dominado aí pelos franceses dentro da Grã-Bretanha. E quando domina, traz o quê, gente? A língua, os termos e tudo mais, certo? Então teve a influência aí. O período que cobre 1100 e 1500 compreende o que se chama hoje de Middle English, ou seja, era o inglês falado naquela época, é muito diferente de hoje. Obviamente, o aspecto mais importante desse período da língua inglesa é a presença da influência da língua francesa. Essa influência que se dá principalmente através de vocabulário novo, que traz conceitos administrativos, políticos e sociais que ainda não existiam no inglês, mesmo os termos para o que já havia correspondente no inglês passam a coexistir, ou seja, palavras do francês começaram a existir na língua inglesa e o francês vem do latim, então muitas palavras parecidas com o português também vem do latim, né, gente? Então palavras em comum. Esses são alguns exemplos das palavras de origem francesa e seus correspondentes anglo-saxões que começaram a ser utilizadas na Bretanha, onde hoje é a Grã-Bretanha. Dessa forma, as palavras do francês que possuem origem latina foram introduzidas no inglês. Olha aqui alguns exemplos, né, gente? Olha aí, ó. Cognatos e falsos cognatos. Cognatos são palavras que têm a mesma forma e o mesmo significado de uma língua para outra. Elas são bastante úteis na compreensão dos textos e representam o contingente de influência latina que a língua inglesa herdou através dos processos que você estudou nos tópicos anteriores dessa aula, que a gente acabou de falar, né, gente? Então, existem dois tipos: existem cognatos e falsos cognatos. O cognato parece e é. O falso cognato parece e não tem nada a ver, certo, gente? Vejam aí os exemplos. Connection, parece conexão e é exatamente o que significa. Student, parece estudante e é exatamente o que significa. Important, importante, parece importante e é exatamente o que significa. Attention, atenção. Então, essas palavras foram introduzidas na língua inglesa através do francês, galera, ok? E muitas delas são chamadas cognatos, certo? Então, para falar dos falsos cognatos, certo? Olha aí, para falar dos falsos cognatos. Ah, professor, eu sei, eu sou bilíngue. É parentes, né? Nada de parente, gente. Isso aqui não tem nada de parentes. É um falso cognato. Parece parentes, mas na verdade significa pais.
Ah, professor, mas meus pais são meus pais. Não tem nada a ver, gente. Não está falando do sentido da palavra. A gente está falando do significado literal da palavra. Literalmente, parents não significa parente, significa pais. Então, existem os cognatos, que parecem e tem tudo a ver, né? E é exatamente o que significa. Parece com o que significa. E os falsos cognatos, que parecem, mas não tem nada a ver o que é que nos interessam agora, certo? Porém, não é com os cognatos que você deve se preocupar, e sim com os falsos cognatos. Aqueles que parecem, mas não tem nada a ver, não são, certo, gente? Por que isso? Porque, digamos que um texto tenha, digamos, 100 palavras, certo, gente? Os linguistas acreditam que é de mais ou menos 30%, né? Dessas palavras, desse texto aí, vai até 60%, né? Mais ou menos 30% são compostos de cognatos, essas palavras que parecem com o português e têm a ver, certo? Vai, se, digamos que um texto de 100 palavras apareçam 30 cognatos nesse mesmo texto, né? Aí vai aparecer no máximo 3, 4 ou 5 falsos cognatos, gente. Então, a diferença em números de cognatos e falsos cognatos é muito grande. Então, a possibilidade de você ver uma palavra que parece com o português ser um cognato é muito, muito, infinitamente maior a possibilidade de ser um cognato do que um falso cognato. Então, qual é o segredo? Sabe os principais, certo? Saber os principais falsos cognatos. Olha aí o Garfield, gente, tá vendo aí, ó. Chega o outro, hello, I am a fat lazy cat. Olha aí, um falso Garfield. Olá, eu sou um gordo e preguiçoso gato. What's your name? Garfield, né? Wait right here, call our lawyer. Chame o nosso advogado, ou seja, porque apareceu o falso aí, né? Para ser processado, e o Garfield quer processá-lo, certo? Na tirinha acima, o personagem principal da tirinha se depara com outro gato semelhante a ele, cujo nome, inclusive, é bastante próximo também, Garfield, né? Os falsos cognatos são assim, gente, ou seja, as palavras têm a mesma forma em língua inglesa, mas seu sentido é totalmente diferente. A semelhança na grafia costuma confundir muitos estudantes da língua inglesa. Eles são chamados de false friends, ou falsos cognatos, pois são traidores com os amigos falsos, como os amigos falsos. Por sorte, a sua incidência é muito pequena, como eu acabei de dizer, 0,1%. A maior porcentagem é mesmo de cognatos, os verdadeiros amigos. Então, como eu disse a vocês, gente, dentre esses, num texto de 100 palavras, se você encontrar 30 palavras cognatas, você vai encontrar aí no máximo 3, 4 ou 5 falsos cognatos. Então, qual é o segredo? Saber os principais, ok? A seguir, você vê um quadro com os falsos cognatos, mais comum para você não se deixar enganar mais. Iremos dividir em duas aulas para melhor memorização. E aí, pessoal, você pode bater retrato aí para começar a memorizar. Eu vou marcar alguns aqui que eu considero muito importantes, certo, gente? Vamos lá. Olhem aí. Actually, lembra que ali tinha atual, né? Professor, é atualmente, nada de atualmente, é um advérbio aí. Aqui está a classe gramatical, pessoal, ó. Advérbio, certo? Normalmente o LY caracteriza um advérbio, equivale ao nosso mente, normalmente, normally, not necessarily, normalmente, não necessariamente, o LY equivale ao mente, né? Tome cuidado, né? Eu estou falando normalmente, não necessariamente, né? Aí, famimente, não, isso é família, gente. Não é porque termina LY que vai equivaler a mente, certo? Mas quando você tem um adjetivo, por exemplo, actual, normal, universal, e você bota o LY, né? Aí você é como se fosse mente, ok? Então, eu estou falando do LY não, como, não dessa maneira, estou falando quando você usa ele como sufixo, certo? Significa na verdade, na realidade. Ah, olha aí como é atualmente em inglês, tá aí na frente, certo? Então, actually não é atualmente. Atualmente é at present, currently. Adept. Ah, professor, isso é um adepto? É não, nada de adepto. É um falso cognato, certo? Significa um perito em algo.
um adepto a uma religião, a crença, sei lá o que, é um seguidor, um follower, ok? Agenda, agenda, é um substantivo, nzinho, nzinho aqui é não, viu, gente? Substantivo. Agenda é compromisso. Certo? Você tem uma agenda, você tem coisas a fazer, né? Uma agenda, aquela que você marca as coisas que você tem que fazer. No inglês americano, American English, M-A, M-E, aliás. E diary no British English, ok? No inglês americano, appointment book. E no inglês britânico, um diary, ok? Então, é um substantivo, por isso o Nzinho aí. Anticipate, ah, vai antecipar. Não, nada de antecipar. É você prever algo, você ficar na expectativa que algo aconteça. Antecipar em inglês é to bring something forward. Você está antecipando a reunião. To bring the meeting forward. Então você está antecipando uma reunião. The meeting, ok? The, por exemplo, né, gente? To bring the meeting. To bring the meeting forward. Então seria antecipar um meeting, uma reunião. Appointment. Ah, pessoal, é apontamento, né? Aquelas anotações, né? Que no Ceará apontamento é anotações, né? Appointment não é anotação, gente. Hora marcada. I have an appointment with the dentist. I have an appointment with the doctor. Você tem uma consulta, uma hora marcada. Não especificamente em saúde, certo? Um appointment. Pode ser qualquer compromisso que você marque. Um apontamento em termos de anotações é note. Assign. Ah, professor, é assinar, né? Nada de assinar. É você atribuir, designar uma tarefa a alguém, ok? Assinar, assinar, certo? Um cheque to sign. Uma revista, um jornal é subscribe, ok? Aqui é assinar, ok? Assinar, por exemplo, um cheque, to sign something. E assinatura, assinar uma revista, um jornal, uma TV por assinatura é to subscribe, ok? Esse é o assinar. Assist, ah, assistir TV, assim, assist, é, nada de assistir. Ajudar, dar suporte é o assistir. O assistir pode ser to attend e pode ser to watch. Qual é a diferença entre attend e watch, gente? O attend, Diegão, eu utilizo quando é class. O que é class? Aula. Attend a lecture, uma palestra, certo? Que vai aparecer mais adiante também essa palavra. Então, em termos de conhecimento, eu attend. Quando se trata de entretenimento, eu uso watch. Watch a game, watch a TV, watch a movie, certo? E o attend também nós usamos para a famosa party. We attended a party. O que é no we attended a party? Participamos de uma festa, ok? Assume é assumir, não, é presumir, supor algo. Assumir é to take something on, você assumir algo. To attend, olha aqui, gente, que eu botei aqui, tá vendo? O attend. É assistir no sentido de participar. Participar do quê? Attend classes. Assistir aula. Atenda a lecture. Assistir uma palestra. Atenda a party. Atender, por exemplo, é answer the phone, ok? I answer, eu atendo o telefone. E o médico é see the patient, ó. O médico atende o paciente. Então, quando é atender o paciente, the doctor sees the patient. E quando é atender ao telefone, answer the phone, ok? Balcony. Ah, é um balcão, não é nada de balcão, gente. É uma sacada. Uma sacada, por exemplo, de um quarto, de uma sala. Sacada que você sai lá fora para ver a rua, né? Um balcão de um comércio, de uma farmácia, de uma padaria. É counter. Né, o balcão que você vai lá para ser atendido por um balconista em uma loja é counter. Beef. Ah, professor, é beef, eu gosto de beef, né? Não, você isso aí não é o beef. Beef é steak, steak, certo? O beef é a carne de gado.
Ah, mais bife na carne de gado, sim, mas tem bife de porco, tem bife de frango, certo? Ou a palavra bife não é bife, é a carne bovina, certo? É a carne bovina. Cafeteria, ah, uma cafeteria que a gente vai lá comprar café, nada de café. É um refeitório, uma cantina daqueles de colégio que você vê em filme, que os meninos passam com a bandeja ali, aí vão colocando leite, né? Colocando aquilo onde eles se sentam lá, se chama cafeteria. Ah, uma cafeteria onde você vai para tomar um café, uma lanchonete, é coffee shop ou snack bar, ok? Ah, casualty, olha lá que a gente viu, gente. É uma casualidade, não, é uma vítima, uma baixa de guerra. É um substantivo, né, gente? Tá aqui, né? Quando é um vezinho, um verbo, certo, gente? É um ferido. Uma casualidade é algo que acontece by chance. I met him by chance. Eu o encontrei casualmente by chance. Então, o by chance é algo casual, certo? Cigar é um cigarro, não, nada de cigarro, um charuto, um cigarro, um cigarette, ok? Collar, ah, é o meu colar de brilhante, não, nada de colar, gente, é a gola, é o colarinho, então, e pode ser até a coleira do cachorro também, certo, gente? A collar, ok? Um colar, né, é um necklace, esse é o colar. Ok? College. Ah, é o colégio. Nada de colégio, gente. College é faculdade. Como seria um colégio? Né? Seria um high school, certo? School ou high school. Commodity. Ah, é comodidade, é prof. Nada de comodidade. Commodity. Né? Até o termo que a gente usa, commodities. São produtos, são mercadorias, né? A venda de commodities. Como é comodidade? É comfort. Convenience, né? Esse negócio de PIBM não existe na língua inglesa, viu, gente? Você pode encontrar M antes de outra consoante que não seja PIB, certo? Então, comfort. E lembre-se que esse M é sempre som bilabial na língua inglesa. Quando você fala o M, você tem que fechar os lábios. Come, não, come, comfort, ok? Convenience. Então, aí é a comodidade. Competition, ah, vou entrar numa competition, vou entrar numa competição. Não, competition é a concorrência. Você vai fazer um concurso, tem a sua competition. Quem é a sua competition? É a galera que, hora dessa, tá dormindo, você é que tá na concorrência, certo? Então, uma competição é um contest, ok? Que pode confundir com contexto também, gente. Mas uma competição é um contest. Por exemplo, o que você vai fazer, né, na prova é um contest, é um concurso. Eles utilizam essa palavrinha para concurso, certo? SpaceX contest, as a contest. Então, isso aí é um concurso, uma competição, ok? Ah, fulano é muito comprehensive. Querendo dizer que fulano é muito compreensivo. Nada de compreensivo, gente. Algo comprehensive é um assunto muito abrangente, é um adjetivo, é algo muito abrangente. This subject is very comprehensive. Esse assunto é muito abrangente, não é que ele é compreensivo, não. Uma pessoa compreensiva é uma pessoa understanding. Compromise. Ah, eu tenho um compromise e um compromisso. Nada de compromisso, gente. Um compromise é você chegar a um acordo com alguém, certo? Um compromisso seria um appointment, como a gente já viu, um date, quando é um compromisso amoroso, um encontro amoroso, certo? Contest é uma competição, não nada de contexto, certo? O contexto é context, ok? Data, ah, você, isso é a data de hoje? Não, nada de data de hoje. São dados, informações. A data de hoje, por exemplo, é date. E date também pode ser to date, um verbo que é ter um encontro amoroso. Deception. Ah, ele teve a maior deception da vida dele. Não, não é decepção, não, gente. Quando a pessoa comete uma deception, ela está cometendo uma fraude, uma trapaça, certo? Muito cuidado com essa palavrinha. Uma decepção que alguém teve foi um disappointment, um desapontamento, né?
pessoa ficou desapontada, disappointment até parece, né? A pessoa ficou desapontada, um desapontamento. Então, deception é uma trapaça, uma fraude. Defendant é um defensor, um defendente? Não. É exatamente a pessoa que está sentada lá, lá para ser julgada. Ele é o réu, ele é o acusado, é o defendant, certo? É o que alguém vai defender. Não é o defensor. O que defende, o advogado de defesa é o defense attorney, certo? A palavra attorney pode ser sinônimo para lawyer, viu, gente? O que é um lawyer? Um advogado, certo? Então, um defense attorney é um advogado de defesa. Design, ah, já sei, esse é fácil, é desenhar, né, professor? Nada, ou designar, né? Nada, um design a gente até usa em português, né? Se trata de um anglicismo, uma palavra em inglês que nós utilizamos no português, né, gente? O design é você projetar algo. Design também pode ser o substantivo, um projeto. Design pode ser estilo. Você designar algo é to appoint somebody or something. Designar algo ou alguém, certo? Um editor. Ah, é um editor. Não, é um redator. Um editor é um publisher, esse é o publicado, o editor, certo? Então, o editor é um redator. Educated, ah, fulano é muito educated, dizendo que ele é educado. Não, não no sentido de modo, gente. Aqui, educated, não é educado no sentido da pessoa ter bons modos, não, gente. Educated é uma pessoa educada no sentido de ter estudo. A gente usa aqui no cearense, não sei se isso é a mesma coisa, né, Diegão? Fulano é muito estudado, não é? Ah, ele é muito estudado, né? Nós utilizamos essa palavra. Então, seria como se fosse isso, uma pessoa instruída, uma pessoa que teve estudo, uma pessoa culta. Uma pessoa educada em termos de modos. É uma pessoa polida, polite, certo? Esse sim é um rapazinho, é uma mocinha educada em termos de modo. Educated no sentido de educação, de estudos, ok? Enroll, para de enroll, para de enrolar. Não, pessoal. Enroll não é enrolar, não. Enroll é você se matricular em um curso, se matricular. Numa faculdade, se matricular em algum tipo de coisa, certo? Então é matricular, se inscrever. I will enroll my daughter in an English course. Eu matricularei minha filha em um curso de inglês. O enrolar é to roll something. Ah, aí sim, é enrolar alguma coisa, certo? O enroll é matricular. Eventually, isso é importante, certo, gente? É no sentido de finalmente, nada de eventualmente, certo? O eventualmente seria algo que ocorre occasionally, occasionally. Exit, ah, ele teve muito êxito na vida, não, gente. Exit não é êxito. Pode ser substantivo e pode ser verbo. Pode ser saída e pode ser sair, certo? Uma pessoa que teve êxito teve success, ok? Ele é muito esperto, não. O expert não é esperto. Um expert é um especialista, um perito em algo. Uma pessoa esperta é uma pessoa smart ou clever, ok? Essa sim é uma pessoa esperta, galera. Exquisito. Ah, fulano é muito esquisito. Não, pessoal, isso não é algo esquisito. É algo belo. É algo refinado. This lamp, esse abajur is very exquisito. Eu estou dizendo que esse abajur é esquisito. Não, eu estou dizendo que ele é fino, belo, refinado. Algo esquisito é algo strange ou odd. Fabric. He works in that fabric. Não, gente, não é fábrica. É um tecido. Uma fábrica pode ser plant, que é usina, né, gente? A nuclear plant, por exemplo. E a factory. Genial. Ele é uma pessoa genial? Não, pessoal. Genial é uma pessoa simpática, é uma pessoa cordial, gentil. Uma pessoa genial em termos de conhecimento, né? É uma pessoa brilliant, certo? He is brilliant, no sentido de ele é brilhante, no sentido de conhecimento. Grip. Ah, ele tá com grip. Não veio pra escola porque tá com grip. Não, pessoal. Isso não é gripe, não, pessoal. Isso aqui é agarrar,
tem uma pegada forte, agarra firme. A gripe é cold, ou às vezes flu, de influenza, né? Esse flu é a forma reduzida de influenza, essas três palavras aqui, né, gente? Que eles chamam de gripe, ou que a gente chama de virose, certo? Cold tá mais para resfriado. Hazard, ah, fulano tem muito hazard, né? Querendo dizer que tem azar, é? Não, pessoal, hazard é risco, é arriscar, perigo, né? Às vezes você vê lá em alguma placa lá nos Estados Unidos, né? Alguma coisa de alta tensão, você encontra essa palavrinha hazard, que também foi o jogador da Bélgica, né? O Diegão, que foi um perigo para o Brasil, detonou o Brasil também, o hazard, ok? Não existe em inglês a palavra azar, então eles usam a palavra má sorte, a palavra azar mesmo não existe na língua inglesa, certo? Idiom, ah, ele fala three idioms, não, gente, isso aqui não é idioma, idioma é language, he speaks three languages, ok? Isso aqui é uma expressão idiomática, ok? Income tax return seria o retorno de. Não, é a declaração de imposto de renda que tem agora em abril, né, gente? A devolução do imposto de renda é income tax refund. Injury. Ah, ele ficou injuriado. Não, injury não tem nada de injuriado. Uma injúria, né? Que é uma ofensa, é um insulto, certo? Injury é um ferimento. He had an injury in this accident. Ele sofreu um ferimento naquele acidente. Entender algo? Não. Entender é pretender, ter a intenção. Entender algo é understand, Diogão. Diegão. Intoxication. Ah, ele está com intox. Não, a pessoa está embriagada, é embriaguez. He's intoxicated. Ele está intoxicado? Não, não. Ele está embriagado, certo? É um termo formal para embriagado. Intoxicação, envenenamento, poisoning. Jar é uma jarra, não, é um pote. Uma jarra eles chamam de pitcher, aquela de botar água, certo? Journal é um jornal? Não, é um periódico. Uma revista especializada, certo? Que o journal pode ser uma magazine, uma revista, pode ser um newspaper, pode ser um jornal, pode ser online, certo, gente? Então, um journal não é um jornal, um jornal é um newspaper, ok, gente? Então, essa foi a nossa primeira parte. A gente vai dar só um tempinho para tomar uma aguinha agora, pessoal, e a gente volta já já com o segundo bloco.
E aí, pessoal, estamos de volta. Vamos para a nossa segunda parte de Falsos Cognatos. Vamos lá, Diegão. Falsos Cognatos 2. Aqui vamos dar mais, né, alguns falsos cognatos para vocês, gente, certo? Como eu disse a vocês, são importantes saber esses falsos cognatos, gente, porque você pode fugir totalmente, né, do sentido da frase se você não conhecer um falso cognato, né, gente? Olha aí, galera, olha, olha. Olha aí, pessoal. Professor, deixa comigo. Eu já tô craque, eu sou bilíngue, eu sei traduzir, ó. She pretends to be rich, but actually she is poor. Ela pretende ser rica, mas atualmente ela é pobre, né, professor? Sai, você perdeu. Você ficou lost in translation. É, você tem que saber que pretend é um falso cognato. Ela finge ser rica. E o actually é outro falso cognato, mas na verdade ela é pobre. Então você perde, você fica lost in translation se não souber que pretend e act. Esses dois aqui, gente, tem que saber. Esses dois são muito comuns, viu? Pretend e actually, certo? Então você tem que saber que é um falso cognato para poder ver corretamente a sentença. Mas falsos cognatos, gente, vamos lá, olha aí. Lamp, ah, professor, é uma lâmpada, né? Não, gente, eu acabei de falar aqui que é um abajur, quando eu dei o exemplo do exquisite, lembra? This lamp is very exquisite. Esta lâmpada é muito esquisita, não, foi totalmente pro lado errado. Esse abajur é muito refinado, o exquisite, lembra? Uma lâmpada que você usa aí na sua casa, né? É uma light bulb, certo? Lamp é uma luminária, um abajur. Large, ah, pessoal, é largo? Não, nada de largo, gente. Large é o mesmo que big, botem isso na cabeça. Large, big é a mesma coisa, certo? Algo grande, algo espaçoso. O largo no sentido por exemplo, um rio, uma rua larga, é wide, ok? Lecture, que eu disse a vocês naquela hora, gente. E o attend, lembra do falso cognato attend? Lembra o que é, gente? Participar, estar presente de quê? De uma aula ou de uma lecture. É uma leitura? Não, é palestra, certo? Attend a party, participar de uma festa. Attend é um falso cognato, vocês têm que saber, gente, ok? Então, a lecture é uma palestra, uma aula. O que é leitura? Reading. Isso é leitura. Legend. Ah, eu vou ler as legendas. Nada de legenda, gente. Legend é lenda, ok? Uma legenda de um filme, né? É subtitle, né? Até aparece quando você vai assistir lá. Subtitles é em inglês, né? Então, os subtitles é que são as legendas, certo? Library é uma livraria? Não, gente, nada de livraria. Library é uma biblioteca, certo? É o local que você vai para ler os livros, ok? Nada de livraria, que é o local que você vai para comprar, para ler também, né? Hoje em dia, as livrarias, você entra lá, senta e fica lendo também, certo? Então, uma livraria é um bookshop ou bookstore, ok, gente? Location é uma locação de alguma coisa? Não, gente, nada de locação. Location é localização. Você fazer uma locação, você fazer um aluguel, você locar é a locação, o aluguel é rental, ok? Isso sim é o aluguel. Você vê às vezes aí o rent a car por aí, né? Alugue um carro, loque um carro, certo? Então, nesse sentido de alugar, é rental, ok? Rent. Lunch. Esse é clássico, né, gente? Todo mundo já conhece. Nada de almoço, nada de lanche, né, gente? O lunch é almoço. Quando você vai fazer um lanche, trata-se de um snack. Have a snack.
Tome um lanche, ok? Magazine. Ah, professor, é uma loja, é a Magazine Luiza, né? Magazine. Não, pessoal, magazine é uma revista, ok? Revista, né? Se isso aí é revista, uma magazine em termos de loja é um department store, ok? Tenham cuidado. Meio, ah, pessoal, é o maior, né? O maior, nada de maior. Meio é o prefeito, isso é fácil. É só lembrar das superpoderosas, né? Que tinha o prefeito que carregava a faixa para cima e para baixo o tempo todo escrito na faixa. Mayor é o prefeito da cidade. Maior, algo maior é bigger, ok? Por exemplo, São Paulo is bigger than. São Paulo is bigger than Fortaleza. Eu quero dizer que São Paulo é maior. Então, o mayor é prefeito e o maior é bigger, ok, galera? Próximo, medicine. É, remédio. Pode ser o curso de medicina também, certo, gente? Mas comumente eles utilizam a palavra medicine para remédio, ok? Medicamento. O curso de medicina também é medicine, mas é sempre com letra maiúscula, viu, gente? Eles usam sempre com letra maiúscula. Moisture é uma mistura? Não, moisture é umidade. Uma mistura pode ser mix, pode ser mixture, pode ser blend, ok? Então, aí é a mistura. Notice é uma notícia? Não, nada de notícia. I noticed, eu notei, eu percebi, eu reparei em algo. Então, notice é reparar, perceber, notar. Notice. Notícia é news. Isso sim é notícia. Novel. Ah, professor, eu gosto de assistir novel na Globo. Não, pessoal, isso aí não é novela, não. Isso aí é um romance literário. Novel se trata de especificamente a book. É um livro, gente. Um livro de romance literário. Eles chamam de novel, ok? Ah, professor, e aquelas novelas da TV? Eles chamam de soap opera, ok? Soap opera. Essas são as novelas que passam no Brasil. Eles chamam de soap opera. Por que tem esse nome, gente? Porque antigamente lá também, década de 50, década de 40, final da década de 40, tinha essas novelas lá, né, na TV deles lá, que como tinha aqui no Brasil. E eles levaram em conta o nome soap opera, apelidaram, né? Porque os patrocinadores sempre eram sabão ou sabonete, certo? Soap. E porque eram novelas, eram produções muito melosas, como uma ópera. Então, eles apelidaram de soap opera, é o que nós chamamos de novela da TV, certo, gente? Office. Ah, ele tem um ofício. Não, nada de office. Office é um escritório e pode ser usado também para consultório, certo, gente? Ou escritório ou consultório. Um oficial é um official, ok? Parents, esse é clássico, né, gente? Substantivo, N, quando é V é verbozinho, certo, gente? Parents, nada de parentes. Pais, ok? Os nossos parentes são os nossos relatives, que também é um falso cognato, né, gente? Parecem relativos, né? Mas relatives são os nossos parentes, né? Vô, avó, tio, tia, primo, cachorro, papagaio, essas coisas aí são os nossos relatives, ok? Particular. Ah, é algo particular? Não. Algo particular é algo private. A private school. Que é uma private school? É uma escola particular, certo? A personal thing é algo meu, algo particular. My personal things, minhas coisas pessoais, ok? Então, o particular é algo específico, exato. Exato, então você diz, in this particular point, nesse ponto específico, você está discutindo uma ideia. Então chega um momento que você diz, in this particular idea, nessa ideia específica, nessa ideia exata. Então o particular é no sentido de algo específico, certo, gente?
Pasta. Ah, professor, eu sei, isso é pasta de dentes, né? Não, gente, nada de pasta de dentes, certo? A pasta de dentes eles chamam de toothpaste, ok? Então, essa pasta, em termos de alimento, é massa. Eles usam para massa, todo tipo de massa, certo? Gente, espaguete, lasanha, enfim. Eles usam a palavra. I like pasta. A pessoa está dizendo que tá, gosta de comer pasta, não, viu, gente? I like pasta. Ela está dizendo que gosta muito de comer massa, certo? A pasta pode ser paste folder e briefcase, certo? Aqui é aquela pasta. A briefcase é aquela pasta que você usa para negócios, para carregar documentos, né, gente? E paste, né? Folder também, aquela pasta de computador que chama de folder, né, gente? Aquelas arquivos que a gente chama, né, gente? Então, pasta em inglês é massa, ok? Policy. Policy é políticas no sentido de diretrizes, certo? Então, aí, pessoal, não é polícia. Nós temos, por exemplo, police, nós temos policy e nós temos politics. Ok? Cuidado para não confundir essas três palavrinhas. Police, policy, politics. Police, vocês sabem que é a polícia, ok? A polícia, gente, é um substantivo no plural. Tenham cuidado com a palavra polícia. Você nunca poderá dizer the police is here. Quer dizer, a polícia está aqui. Você não usa is, você usa are, porque é um substantivo no plural. Certo? Você quer colocar no singular um policial, a policeman, ok? É um substantivo no plural, polícia. Policies são políticas, não no sentido da política de Brasília, que é a ciência, né? Política, politics, com S mesmo no final, não tem nada a ver com plural, a ciência é desse jeito mesmo. Physics, mathematics, essas ciências normalmente terminam com S, né? CS, né? Mathematics, physics. Aí é exatamente a política, a ciência, a política de Brasília, os deputados e tudo mais, é essa aqui, certo, gente? Politics. Aqui é política no sentido de diretrizes, forma de ação. Você tem a política, a policy da boa vizinhança, onde você mora. Isso você está falando da política de Brasília? Não, você está falando da maneira que você age com os seus vizinhos, né? Por exemplo, essa empresa, Alphacon, tem a política, the policy, a política dela de contratar professores jovens como eu, assim, certo? Então, isso aí é policy, política, diretrizes nesse sentido, certo? Uma forma de agir, a política de uma empresa, a política da boa vizinhança. Não é essa política aqui, que é lá a política de Brasília, ok? Ah, port. Ah, isso é um porto? Não, nada de porto, certo? Port é uma. A porta é. O port é porto, certo? A porta é door, ok, gente? O port aí é exatamente o porto, né? Para não confundir com porta, port, ok? Prejudice. Essa é uma palavrinha, por exemplo, um falso cognato que vocês vão saber que é muito comum, né, gente? Em texto, certo? Policy também é muito comum, certo, gente? Prejudice é prejudicar alguém? Não, gente. Prejudice é preconceito. Prejuízo, prejudicar. To cause damage, to cause loss. Aí sim é prejudicar ou prejuízo. Prescribe é prescrever algo. Ah, isso prescreveu, né? Saiu de validade. Não, pessoal. É receitar. Por isso a palavra prescrição médica, né? Prescrever é expire, no sentido de acabou, né? O prazo é que nós vamos também de expirar, né, gente? Expire. Preservative, né? Cuidado, cuidado com essa palavra. Um preservativo em inglês é condom, certo, gente? É condom, o preservativo para se cuidar. Um preservativo é um conservante, ok? Então, nada de usar a palavra preservative como preservativo, preservativo para se cuidar contra as DSTs importantes, né, gente? Eles utilizam condom, a palavra condom. Preservative é um conservante. Por exemplo, South is
Salt is a preservative. O que eu quero dizer, gente? Que o sal é um preservativo. É, vai usar sal como preservativo para você ver. Sal é um conservante, ok? Bota na carne para conservar essas coisas, né? Faz aqui. É utilizado na carne seca, né? Não, Diegão, para deixar ela conservada. Fica uma delícia. Você assa, bicho. Fica uma beleza. Então, salt is a preservative. Não vá usar sal como preservativo, né, gente? Um preservativo é condom, ok? Preservativo é conservante. Pretend, olha aí, pessoal, isso aqui vocês precisam saber, galera. Não tem como fugir do pretend, esse é muito comum. Ah, eu pretendo. Não, nada de pretender, gente. Pretend é fingir. Quando você pretende algo, você plan, você planeja algo, você entende algo. Nós já vimos o entendo, né, lá para trás, certo, gente? Então, esse é um falso cognato, você tem que saber. Outro você tem que saber, esses dois aqui, outros, né? Pull e push, que são exatamente os opostos, né, gente? Pull é puxar, certo? Pull é puxar. E push é empurrar. Cuidado com a palavra push, né? Se você vê escrito, é uma porta, pelo amor de Deus, não vá puxar a porta, que você vai quebrar a porta e ela não vai abrir. O push é empurrar. O puxar é o pull, como você vê aqui em cima, né, gente? E o pull não é pular, né? Pular é jump, né, gente? Então, essas ó, as cinco que vocês vão saber só nessa página, ok, pessoal? Realize, olha aí, outro que vocês têm que saber, gente. Realize é realizar algo, nada de realizar. É perceber, notar, dar-se conta de algo, conceber uma ideia. Realize. I realized, eu percebi. Realizar é carry out, ou make come true, ou to accomplish. Aí é você realizar algo, realizar uma tarefa, ok? Record ou record, certo? A pronúncia, gente, depende se é substantivo ou se é verbo, certo? Se é o substantivo, é record. Se é o verbo, é record, ok? A pronúncia muda de acordo com a classe gramatical. Record é o verbo, gravar. Record é o substantivo registro, ok? É bom saber isso aqui também. Registrar, gravar ou gravação e registro, ok? Não é recordar, né? Recordar é to remember ou to recall, ok? Requirement é um requerimento? Não, nada de requerimento, gente. É uma exigência, um requisito. Quando você vai passar esse ano na ESA, na espécie que você vai passar, e lá tem alguns requirements, né? Tem alguns requisitos que você também vai passar. Então, esses requirements, né? Tipo altura, esse tipo de coisa, né, gente? Peso lá que exige, né? São chamados de requirement. Requirements, ok? Substantivo. Um requerimento é um request, um pedido, uma petition, uma petição. Resume é um currículo vitae, um currículo, né? Não é resumir, tenham cuidado, viu, pessoal? É uma palavra do francês adotada na língua inglesa totalmente, certo? Resumir, um resumo é um summary. Aí você é um resumo de algo, ok? Retired não é retirado, é um adjetivo aposentado, ok, gente? Algo que foi retirado é algo que foi removed, ok? Um sênior, ah, ele é um sênior, né? Não é um senhor, certo? É um idoso, eles usam muito essa palavra para idoso, certo? Eles utilizam elder também, certo? Uma pessoa mais idosa, mas sênior não é senhor, gente, é idoso. Um senhor é um gentleman. Ou sir, ok? O sir é bem britânico, né? Já vocês já ouviram várias vezes o termo, né? Ladies and gentlemen, né? Quando ele quer dizer senhoras e senhores, né? Então, senhor em inglês é gentleman ou sir, e senior é um idoso, ok? Um estudante, pessoal, um estudante também do último ano, né? Da faculdade, do high school, eles chamam de um estudante sênior também. É um termo muito utilizado para isso também, viu, gente? O estudante do último ano, certo? Eles chamam também de sênior.
Service. Aí eu tenho um serviço para você, não. Service é um atendimento que, enfim, semanticamente não deixa de ser um serviço, né, gente? Mas a palavra ao pé da letra não é serviço, é atendimento. I have a service. A pessoa quer dizer, eu tenho um serviço. I have a service, não. Você tem, no caso, um atendimento. Um serviço que você tem que prestar é um job, ok? I have a job, ok? O service é um atendimento. Stranger. Ah, é um estrangeiro, né, prof? Não, pessoal, nada de estrangeiro. Um stranger é uma pessoa que você não conhece, uma pessoa estranha a você, ok? Tem também a palavra strange também, né? Strange, pessoal, certo? Peraí, pessoal, fui meio empenadinho aqui. Nós temos a palavra strange. E nós temos também a palavra foreigner. Que já está aqui, né? E tem stranger. Certo? Qual é a diferença? O primeiro, esse aqui, como nós vemos aqui, um stranger é a pessoa que você não conhece. Don't talk to stranger. Esse é o conselho para as crianças, né? O que é um stranger? Uma pessoa que você não conhece, certo? Uma pessoa desconhecida, você não sabe quem é, certo? Um foreigner é um estrangeiro, uma pessoa de um outro país, ok? E o strange, aí sim, é uma pessoa estranha, mas não estranha a você. Uma pessoa que nós chamamos de esquisita, he's strange, né? Então, pessoal, o strange é o que nós chamamos aqui no cearense que joga pedra na lua, né? Não digam. Aquela pessoa estranha, esquisita, ok? Stupid. Eles não usam a palavra stupid no sentido de ai, fulano é grosseiro, né? Estúpido. Ah, você é muito estúpido. Não, eles usam nesse sentido aqui, né? Uma pessoa burra, né? Um estúpido em termos de modo é rude. He is rude, ok? Support. I don't support you. Quer dizer, eu não te suporto. Não, pessoal. Support é no sentido de dar suporte, dar apoio. Suportar é no sentido de tolerar uma pessoa, uma situação. É put up with somebody or something, certo? Ou I can't stand. I can't stand, ok? Quando você diz, né, I can't stand him, você está dizendo, eu não suporto o fulano aqui, eu não suporto o fulano. Então, aí no sentido de suportar ou tolerar. Tax, é a taxa que paga? Não, nada de taxa, certo, gente? O tax é um imposto, né, isso confunde muito, né, gente? Vocês podem marcar esses aqui, gente, ó, tax pode marcar, support. Esses dois podem marcar, né, gente, que são muito comuns, certo? Uma taxa que você paga, uma taxa de matrícula, certo? Fee. A palavra fee também pode ser usada como mensalidade, ok, gente? A palavra fee, ela pode ser utilizada, tipo, você paga a mensalidade, né? Paga fee, ok? Rate é uma taxa no sentido de proporção, a taxa de crescimento, certo? Não é taxa em termos de pagamento, o rate, viu, gente? O rate aqui é taxa no sentido de proporção. A taxa de crescimento foi de tantos por cento, é o rate. O fee é uma taxa, aí no sentido que você paga uma taxa mesmo, a mensalidade de algo, ok? Trainer é um treinador? Não. Personal trainer, né? Não é um treinador pessoal, é um preparador físico pessoal, certo, gente? Eles não usam essa palavra trainer para treinador, ok? Aí é um preparador físico, especificamente um preparador físico. Então, quando você diz personal trainer, você está falando de um preparador físico pessoal, ok? Um treinador, eles usam a palavra coach, ok? E também, às vezes, nas Copas do Mundo, né? Você vê a palavra manager também, que é gerente, né? Um treinador não deixa de ser um gerente. Então, você pode usar essas duas palavras aí. Ou coach, né? Como treinador. Ou manager também como treinador. Essas duas palavras são utilizadas para treinador.
Turn é o turno que a pessoa trabalha, é meu turno, né? Não, turn pode ser substantivo vez, it's my turn, né? Tipo, você tá jogando e tal, aí chega a sua vez de dar o baralho, sei lá o que você tá jogando, você diz, it's my turn, você tá dizendo pra pessoa que é a sua vez de jogar. Turn também pode ser a volta, substantivo, certo? Turn, volta, né? Turn pode ser uma curva, ok? Pode ser uma curva. Turn right, lembra do turn right, turn left? É fazer o quê? Turn right, fazendo uma curva à direita. Turn left, né? Turn também pode ser virar. Turn também pode ser girar, ok? Ah, quando se fala de turno de trabalho, né? Se usa a palavra shift, ok? My sister work on shift. Minha irmã trabalha em turnos, ou seja, talvez ela seja enfermeira, né? Então ela trabalha no turno da noite, né? Ou ela duplica shifts, ou seja, duplica o turno, né? Então o turno nesse sentido de trabalho eles chamam de shift, viu, gente? Especificamente em termos de trabalho, ok? E round também é o turno, né? Você. Tipo, o turno no sentido de um campeonato, né? O segundo turno do campeonato, second round, né? Então, eles utilizam essa palavrinha também para turno em termos de campeonato. Ok, pessoal? Então, gente, aí foram os falsos cognatos, certo, gente? Muito importantíssimos para vocês, certo, gente? Podem procurar esses falsos cognatos aí pela internet, gente, e tentar memorizar aí alguns que são os principais, certo, gente? Que serão importantíssimos na interpretação de texto, ok? Terminamos esse bloco, gente, e agora a gente vai dar um intervalinho e a gente volta já já, gente. 3 minutinhos.
E aí, galera, de volta! Pessoal, nós vamos entrar agora numa etapa importantíssima do nosso curso. Vocês não podem deixar de perder essa nossa parte aqui. Serão umas 10 aulas todas com textos que eu retirei diretamente das provas dos militares, pessoal, certo? Hoje a gente vai ver essa primeira interpretação textual, mas as próximas semanas serão blocos direcionados à interpretação textual, que eu só vou trazer textos militares. ESA, SPSEC, Zefon, AFA, certo? A gente vai trazer esses textos para vocês, para a gente interpretar, esmiuçar esses textos aí, para vocês verem como é o estilo, como vocês verem como é o tipo de questão. Isso é importante que vocês cheguem na prova sabendo como é esses textos aí, certo, gente? Se o texto é longo, se o texto é curto, um texto a gente vai ver que um texto é maior, outro a gente vai ver que o texto é bem curtinho, a gente vai ver que tem provas que pedem mais interpretação textual, tem prova que pede menos. Então a gente vai ver todos esses detalhes agora a partir desse bloco, certo, gente? Vamos lá, começando com interpretação textual. Textos de exames militares. A partir desse bloco, traremos textos utilizados em exames de escolas militares. É sempre bom lembrar que o texto e as questões que encontramos nesses exames possuem um nível de dificuldade quase semelhante, certo, gente? Não tem muita diferença não, certo, gente? A gente percebe, assim, que a FIEFON tem um nível mais alto, mas tipo, SPSEC, ESA, EA, já tem um nível mais ou menos parecido, certo, gente? Mas os perfis de algumas provas são diferentes, ok? Cada um possui sua forma de abordar os textos e as questões, certo, gente? Então, em termos de nível, só a FIEFON está um pouco acima, certo? Já a SPSEC e ESA já estão em um nível, não, estão mais ou menos no mesmo nível, e um nível um pouco abaixo de AFA e EFON, ok, gente? E a gente vai ver todos esses, já que o nosso curso é direcionado. A gente vai estar fazendo esse curso que é direcionado a militares de maneira geral, gente, certo? Mas vai ter o nosso curso direcionado a cada perfil, né? A gente vai ter aulas direcionadas a cada perfil. Aula para ESA, aula para SPSEC, né? Aula para EFON, aula para a FIEFON. A gente vai ter aula para especialistas, a gente vai ter perfis diferentes que a gente vai trabalhar, certo, gente? Mas essa primeira parte é um apanhado geral das escolas militares, certo? Vamos lá, gente. Texto que caiu na AFA de 2011. Olha aí, né? Read the text and answer the question one according to it. Então vamos lá. When football went professional? Quando o futebol se tornou profissional na África do Sul em 1959, 12 clubes broke from saíram dos rankings amadores, amateur. Amadores, então eles estão falando que 12 clubes broke from saíram lá dos amadores, né? Entretanto, que palavra importante, gente. Entretanto, nos dias rígidos, severos e strict do apartheid, né? Vocês sabem o que aconteceu lá na África do Sul, né, gente? These pioneers, esses pioneiros eram whites only organizations, organizações apenas de whites, de brancos, ou seja, só quem podia jogar eram brancos. E are today, e são hoje, all but a few, todas mais um poucos, defunct, né? Então isso encerrou. One of the survivors is Arcadia, from the Tshwane Pretoria, an outfit, o outfit é no sentido de uniforme que hoje compete nos ranks amadores e concentra no futebol júnior, ok, gente? Então, esses sobreviventes aí do que ainda, né, são exclusivamente de brancos, ok? The text affirms that. O texto afirma o okay, que? Olha a característica aí da prova da AFA, né, gente? Essa prova é de 2011, da AFA de 2011. Os textos hoje estão mais longos, certo, gente? A AFA hoje está trazendo textos longos. Esse texto de 2011 é um texto curto. Mas assim, o nível não mudou, certo? Ah, você está apresentando um texto curto e o texto hoje é longo? Sim, mas o importante aqui é você saber o nível do texto. O nível ainda é o mesmo. O estilo da questão ainda é o mesmo, certo, gente? Ok? Então, aqui está dizendo que o texto afirma o quê? Que os dias do apartheid,
foram extintos, assim como o preconceito contra black football players, os jogadores de futebol negros, certo? De acordo com o texto, né, gente, que diz no final, alguns ainda estão lá, os sobreviventes, a Sarcaide ainda tem jogadores brancos, né? Então, essa não está correta. Letra B, the pioneers of profession, os pioneiros da profissão futebolística, né? Aqui, pessoal, deveria ser professional. Professional. Futebol profissional na África do Sul. Isso aqui confundiu um pouco, eu lembro, os alunos na época, né? Os pioneiros da profissão, né, de futebol, né? Do futebol profissional seria melhor, ok? Na África do Sul eram basicamente brancos, pode ser? There are no more organization. Não há mais organizações profissionais ou amadoras como aquelas do passado. Não, está dizendo aqui que ainda tem, né? Compete na Liga Amadora, nas ranks amadores, né, gente? E in the early 50s, no início da década de 50, né? Cadê aqui, ó? 1959. No início da década de 50, na África do Sul não haviam clubes de futebol, mais clube de futebol amador. Não, gente, aí não está falando do início da década de 50. Aqui está falando de 59 em diante, ok, gente? Então a melhor é a letra B. Os pioneiros do futebol profissional na África do Sul eram basicamente white. É isso que o texto diz, certo? Esses pioneiros eram organizações white only. A resposta está exatamente aqui, certo? Que esses pioneiros eram organizações basicamente branca, certo? Nesse tempo aí, e o tempo é muito importante, ok? Então, pessoal, letra B, ok? Os pioneiros do futebol profissional na África do Sul eram basicamente white people, ok? Texto da AFA de 2011, galera. Vamos lá, AFA de 2011 também, o mesmo ano, certo, gente? Aí caiu essa chargezinha já aí, certo? Leia a charge e responda a questão 2. Então vamos lá, nós temos The Empire Roman, o Império Romano. Nós temos Genghis Khan's Empire, Genghis Khan Empire, ok? Genghis Khan's Empire, o Império de Genghis Khan. The British Empire, a rainha aí, a Vitória, né, gente? Não é a Elizabeth, aí a rainha Vitória, né? E o domínio dela, né, gente? O domínio da rainha Vitória, né? Aí o domínio de Genghis Khan, o domínio do Império Romano, né? E aqui aparece, você vai ver aqui, né, gente? FIFA, né? Então, o presidente da FIFA da época, né? 2011. Que era Joseph Blatter, chamando os três anteriores de amateurs. Ele está dizendo que esses aí, esses três, né, do Império Romano, do Gengis Khan e da Rainha Vitória, comparado a ele, ao domínio dele, certo? Ao domínio dele, ao domínio da FIFA, são amadores, é ele que domina, né, o mundo, certo? Então, é isso que a charge informa. Vamos lá. De acordo com o cartoon aí, gente, a FIFA pretends. Aí, gente, eu disse a vocês que vem falso cognato nas questões, certo? Aí, pretende melhorar o mundo, improve, vai melhorar, certo? Então, se você não sabe que pretende é um falso cognato, você fica lost in translation, certo? Pretend não é pretender, é fingir. Ela finge que melhorar o mundo, né, de acordo com o contexto, né, o que foram esses aqui? Foram dominadores, eles queriam melhorar o mundo, né? Eles queriam melhorar o mundo ou queriam domínio apenas, certo? Ele chamou ele amadores também por isso, certo? Mas não deve ser considerado império a FIFA, ou a charge diz isso, gente, que não deve ser considerado império pelo contexto, ou é um império? C. Once you have control,
quer ter o controle sobre Roman, Genghis Khan e British Empire, quer ter o controle sobre esses três, como é que vai ter controle sobre esses três? Por exemplo, o Império de Genghis Khan nem existe mais, né? O Império Romano também nem existe mais, né, gente? Ele quer ter o controle sobre isso? Não, pessoal, não faz sentido, né? Has more ambitious purposes than the others. Tem propósitos mais ambiciosos do que os outros. Não, ele dominou também, né, gente? Então, o que o texto está falando quando ele diz que são amadores, certo, gente? Quando eles são amadores, é que ele quer dominar o mundo, certo, gente? Então ele finge melhorar o mundo para ter controle, certo, gente? Portanto, letra A, pessoal. Questão da SpaceX de 2011, pessoal, ok? SpaceX 2011. Leia o cartoon abaixo, não, dê o texto abaixo, desculpe, e responda as questões 3 e 4. Brazilian forces claim victory in Gangahlin, ok? Foi um texto do New York Times, é importante que vocês leiam também a fonte da notícia, certo, gente? E as forças brasileiras afirmam vitória sobre a gangue que a gente vai descobrir, que gangue é essa através do texto, certo? A notícia é do Rio de Janeiro, certo? In a quick and decisive military operation, em uma rápida e decisiva operação militar, as forças de segurança brasileira took control, tomaram, ó, o verbo no passado aqui, gente, o passado de take, ok? Tomaram controle da favela Islã mais notória da cidade. A favela mais notória da cidade. Eu aposto que essa aqui indica posse, certo, gente? No domingo, comemorando a vitória sobre as gangues de drogas, né? Que eles chamam dessas gangues de droga, né, gente? Os traficantes, né? Após uma batalha week-long de uma semana, de duração de uma semana, certo? Contra as gangues, ok? In the early afternoon, no início da tarde, the military police raised the flags, levantaram as bandeiras do Brasil e do Rio de Janeiro ao topo de um prédio na colina mais alta, the highest hill, Rio Colina, no complexo de favelas, Chinatown. Então, nós temos aqui duas palavras para favela, né, pessoal? Chinatown. E qual é a outra que nós vimos? Qual é a outra que nós vimos? Islã, é a mesma coisa. As duas significam favela, certo, gente? No complexo de favelas do Alemão, provendo um raro momento de felicidade e comemoração, celebração em uma batalha de longas décadas para livrar Tyreed. Livrar quem? A cidade das violentas favelas da cidade, das drug gangs, dos traficantes de drogas, certo, gente? Terceiro parágrafo. Um ar de calma e alívio relieved varreu através do bairro. Neighborhood pode ser vizinhança, mas pode ser usado também como bairro. Enquanto os moradores, residents, abriam suas janelas e começaram a andar nas ruas. Dúzias, olha como é a palavra dúzias em inglês, gente. Dozens, parece 12, né, gente? Uma dúzia. Mas lembre-se que em inglês, 12 é 12, certo? Aí é dúzias, viu, gente? Dúzias de crianças correram, ran from their houses, de suas casas, shorts e biquínis, para pular em uma swimming pool, em uma piscina, que costumava pertencer a um traficante gang leader. Um líder da gangue, um traficante, né, gente? Moradores congregaram, comemoraram ao redor das televisões, em bares e restaurantes. Então todo mundo foi para a rua, né? Todo mundo vivia trancado quando os traficantes foram embora, foram para as ruas, celebrando, cheering pela polícia, né? Comemorando por causa da polícia, como se estivessem torcendo, cheering aos seus
times de futebol favoritos. Então, a comemoração torcendo pela polícia, né? Como se torcesse para os times de futebol favorito. Now the community's ours. Agora a comunidade é nossa. Jovelino Ferreira, um pastor, certo? A pastor de 60 anos, certo? Aí é o pastor de igreja, viu, gente? É um pastor de igreja, ok? Existe a palavra shepherd, que é um pastor, aquele de ovelha, né, gente? Mas isso aqui eles usam para pastor, igualzinho em português, né, gente? Pastor de igreja. Disse, com seus olhos cheios de lágrimas. Desta vez, it will be different. Será diferente? We have to have faith. É o verbo aqui. Temos que ter. Temos que ter, ok? Have to have. Temos que ter fé. Muitas pessoas que não mereciam. Sofreram, have suffered, tem sofrido aqui, ok? Então, aí é o sinal aí é de alívio por a polícia ter botado para fora lá da favela do Complexo de Alemão todos os traficantes, ok, gente? 2011. Então, according to the text, de acordo com o texto, as forças de segurança brasileiras, as forças de segurança nacional, lutaram contra quem? For against. Isso aqui é o passado de fight, viu, gente? Passado de fight, fought. Com quem que eles lutaram? Contra as favelas do Complexo do Alemão, foi? Ou foi contra os drug gangs? Contra o Jovelino, o pastor? Contra a polícia militar? Ou contra a comunidade Jovelino Ferreira? Tá muito fácil essa aí, né, gente? Eles lutaram contra os traficantes, pessoal, certo? Foram contra os traficantes que as Forças de Segurança Nacional lutaram, de acordo com o texto, ok, gente? 4. After, depois da vitória das forças de segurança, o que que aconteceu depois da vitória deles, pessoal? After, depois da vitória das forças de segurança. Ó, o possessivo aqui, gente, ó. John's car. Né? Isso aqui é usado para indicar posse, gente, lembra-se? Carro de John. Certo? Se terminar com S, como nesse caso aqui, as forças, né? Eu boto só o apóstrofo, né? Carro de Carlos. Aqui eu boto só o apóstrofo, porque a palavra já termina em S. Aqui eu boto apóstrofo e S, porque a palavra não termina em S, ok? Aqui termina em S, eu boto só o apóstrofo, certo? Para indicar posse. Depois da vitória das forças de segurança brasileira, o que foi que aconteceu, pessoal? De acordo com o texto, a galera se escondeu, foi? A galera ficou em casa, o que foi que aconteceu? Residents went to the streets. Os moradores foram às ruas. Tá boa, tá muito boa, né? As crianças were afraid, ficaram com medo. Não, gente, eles foram nadar na piscina lá do Ganglê, né? O traficante usou a piscina, né? O traficante deu no pé, né, gente? Moradores torceram para o seu time favorito de futebol. Não, gente, essa foi só uma comparação. Lá no texto ele dizia o quê? Ele dizia que torceram para a polícia, ó. Como se torcesse para o time. Então foi só uma comparação. Eles não torceram literalmente para o time deles. Então a deixa está errada. Os moradores rezaram, oraram, prayed com o pastor. Não, o texto não tem essa informação. Pode até ter rezado, né? Ou orado, né? Com o pastor. Mas o texto, não, essa informação não tem no texto, ok? A informação precisa ter no texto. E a informação que tem no texto é que os residents went to street. Os moradores foram para as ruas celebrar, comemorar, para a piscina, para os bares e tudo mais, certo? Então, gente, letra A, ok? SpaceX 2013, pessoal. Acho que caiu na SpaceX, ok? Vamos lá. Empirically based leadership. Liderança baseada empiricamente. Aqui tem um advérbio, né, gente? O ellipse que eu disse a vocês, ó. Empirical, empírico, empirically,
empiricamente, a liderança com base na experiência própria, na experiência da pessoa, ok? A significant area, uma área significante de interesse dentro, olha aí um texto que fala do US Army, o exército dos Estados Unidos, Army, exército, viu gente? Do exército dos Estados Unidos, da literatura empírica do exército dos Estados Unidos, certo? Uma significante área de interesse dentro da literatura empírica do Exército dos Estados Unidos sobre o Onaki no sentido de about, certo? Sobre liderança é a inteligência emocional. Então, significa que a literatura empírica do Exército dos Estados Unidos, né, é uma área significante de interesse para eles, é a inteligência emocional. Que a qual em anos recentes tem sido o foco de considerável atenção nas relações para eficácia de liderança. Então, a inteligência emocional de um major, de um coronel, enfim, né, um líder, tem sido o foco estudo de inteligência emocional para isso ser mais efetivo, ok? A inteligência emocional envolve uma consciência das emoções próprias de alguém ou possessivo, de novo, gente, o one no sentido de somebody, da emoção própria de alguém, assim como a capacidade de controlá-las. A consciência social dos outros e de suas emoções e a capacidade de compreender e gerenciar, nós não vimos lá a palavra manager. Manager é o verbo, manager é a pessoa. Um gerente. Manage é o verbo gerenciar. Manager é a pessoa, certo? Como em teach é o verbo ensinar. E a pessoa é quem, gente? É a pessoa, é o teacher. Dance é o verbo dançar. A pessoa é um dancer. Então, é esse detalhezinho aí, certo, gente? Quando a gente bota o ER, no caso terminado em E, bota só o R, né? É a pessoa que pratica a ação do verbo. Manage é o verbo gerenciar. Então, manager é o gerente. Né, que a gente viu lá como treinador. E compreender e gerenciar relacionamentos e redes sociais, ok? And understand, em compreender as emoções dos outros, ou o possessivo aqui, de novo, um fator contribuinte importante ao sucesso de oficiais militares mais efetivos. Professor, em inglês às vezes tem que ler ao contrário, sim, gente. É porque em inglês os adjetivos sempre vêm antes do substantivo, que a gente chama de grupo nominal, e é um assunto que a gente vai ver, certo? Então, às vezes, olha aqui, aqui você teve que ler daqui para cá, ó. Ao pé da letra, mais efetivo militares oficiais, adequando oficiais militares mais efetivos, certo? E a habilidade deles, desses oficiais, de ter empatia com os seus subordinados. Em discutir empatia, o manual de campo, esse manual de campo é literatura, né, gente? 6.2 define como que a empatia, como que a definição de empatia, a habilidade de ver algo do ponto de vista de outra, pelo ponto de vista de another person, ok? Another person's point of view, ponto de vista de outra pessoa, para se identificar e entrar nas emoções e sentimentos, enter, e acessar os sentimentos e as emoções de uma outra pessoa, certo? Isso é que eles definem como empatia. Empatia não é tipicamente uma qualidade que a maioria dos soldados prontamente identificariam como a característica essencial para a efetiva liderança ou necessária para produzir resultados, outcomes organizacionais positivos. Mas é o que que é a empatia? Uma qualidade importante para competentes, liderança competente, principalmente quando se relaciona à inteligência emocional, certo, pessoal? Então está aí o texto que caiu na SpaceX sobre a liderança e inteligência emocional e empatia. Essas três palavras são chaves nesse texto, ok, gente?
De acordo com o texto, nós podemos afirmar, state, declarar. Isso aqui é muito comum na hipersexo, viu, gente? Esse verbo. State, declarar. Nós podemos dizer, nós podemos declarar o quê? Que empathy, a empatia, é parte da inteligência emocional. Ela faz parte da inteligência emocional. A empatia, ela está contida na inteligência emocional. A inteligência emocional não inclui empatia. Does not include empathy. A inteligência emocional é a habilidade de evitar a empatia, evitar, avoid, evitar. É isso que o texto diz, gente. Então, o texto diz que a inteligência emocional inclui a empatia, certo? O exército dos Estados Unidos quer soldados que escondam, hide é o verbo esconder os sentimentos. Bom, se ele está trabalhando com isso, ele não quer que o soldado esconda o sentimento. Faz nem sentido, né, gente? O exército dos Estados Unidos quer líderes que controle os sentimentos dos subordinados. Ó, a posse foi essa aqui, gente, indicando posse. Ele quer líderes que controle os sentimentos dos subordinados. Faz sentido isso, gente? Não, não faz sentido, certo, gente? Então, a gente percebe que a empatia faz parte da inteligência emocional e o texto diz exatamente isso, certo, gente? O relacionamento a inteligência emocional envolve a consciência da habilidade de alguém, assim como a habilidade de controlá-las, certo? A emoção dos outros é a capacidade de compreender e gerenciar relacionamentos em redes sociais, certo? Então, compreender emoções dos outros é um fator de sucesso, isso e se trata de empatia. Então, a empatia é parte de que um líder tem que ter, né? A inteligência emocional e essa empatia dentro da inteligência emocional, ela é parte da inteligência emocional, ok, gente? Para saber compreender os sentimentos dos outros. Portanto, letra A, pessoal. 6. Na sentença, an awareness of one's own emotion as well as. Nós já vimos essa expressão, gente. Ela dá a ideia de quê, meu povo? Ela dá a ideia de adição, certo? Você tem aqui uma ideia, John. E você is a doctor. John é um médico. Eu vou incluir mais uma pessoa aqui, ó. John, assim como seu irmão. Então, well as eu utilizei para adicionar uma outra ideia. John and his brother are doctors. Então, nesse caso, o and dá ideia de adição, né, gente? Well as também dá ideia de adição, ok? Então, na sentença, uma consciência das próprias emoções de alguém, assim como, então estou incluindo outro elemento. Eu tenho isso, uma consciência das emoções de alguém. Assim como, vou incluir um outro elemento aqui. Que outro elemento é esse? A habilidade de controlar o quê? As emoções, certo? Então, aí eu estou incluindo, estou adicionando uma ideia. A expressão as well as tem como mesmo significado, então ele quer um sinônimo. Isso é muito comum na hipersex, gente, essas linking words aí, e ele pedindo um sinônimo dessas linking words, ok? Então, a ideia aqui é de adição. O but é mas, o does é dessa forma, é conclusiva, o mas é a ideia de contraste, né, gente? Contraste, ideia de conclusão. Não é essa ideia que contém aqui a ideia de adição. Also é também. Aqui sim. John and also. E também seu irmão está adicionando, certo? A menos que. Aqui não é ideia de adição, certo? Aqui, pessoal, e o then, no sentido de então, é conclusivo aqui também, certo? Aqui é adversativo, o mas. Aqui é conclusivo também. E aqui
é a ideia de adição. Uma lesa a menos que está restringindo, ok, gente? Então, o sinônimo para assim como é também, ok, galera? Então, pessoal, aí estão a nossa aula de interpretação textual de hoje. Daqui para lá, a gente vai trabalhar diversas aulas de interpretação textual até o final do nosso curso, gente. Toda quinta-feira estaremos aqui ao vivo, certo? Gente, trazendo interpretação. Essa parte é super importante para vocês, gente, porque a gente não vai trabalhar apenas interpretação textual. A gente vai trabalhar essas link words que, por exemplo, nós vimos hoje, né? Que também são importantes e caem muito nas escolas militares de texto. Beijão a todos, gente. Até a próxima aqui.